Então agora eu vou fazer isso, isso e isso. Esquerda. Tá? Tá, ó. Bati. Entrei. Tá, ó. Tá. De gente que está na escola. Tá. Coloca o braço com a chave. Ó, é just a lei, ó, minha trama. Nos braços, da defesa. Se dá uma parte aqui da lata, lá para fora. Então você tem que ter o controle da cintura e da mão que vem, ó. Tá, ainda vai ter para a esquerda, ó. Ele não bate na minha face, ele bate no meu braço. Bateu, ó, envolvi. Virei, passei. Tá? Então eu protejo sempre o que eu tenho aqui, ó. Sempre vai, vai vir de cruzado. Tá? Tá? Vamos lá. Agora eu vou fazer o seguinte, passo pra cá, ó. Sempre minha defesa, o meu... antebraço, tá? Botei o pé na cintura, girei, ó, ó, controlei aqui, ó, controlei a distância, daqui é só apertar, mais nada, não, reflexo, bateu, valeu, girei, só na chefe, só tô na chefe, Silvana, é, tá aqui, girou o braço,